Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu trago o vídeo dos perfumes que são pouco falados aqui no YouTube. Eu acho, pelo menos, né, que merecem mais, assim, fama, digamos. Os perfumes injustiçados. Pouco conhecidos, talvez? Não sei. Não sei. Eu trouxe aqui os que eu acho. Então, bora pro vídeo. O primeiro, gente, é um perfume, assim, pra quem gosta de uma pegada diferente. Como vou explicar? É um pouco amadeirado, um pouco floral. Eu não tenho resenha dele aqui, mas já vou mostrar logo de cara. Esse frasco lindo vem nessa caixa, que é o Coach Neon. Coach Neon. Gente, esse perfume é, assim, um encanto. Ele é bem princesinha, bem delicado. Olha, o borrifador é assim. Opa, assim. Frasco de vidro. Eu comprei, não, na verdade eu não comprei, eu ganhei no meu primo esse aqui de aniversário adiantado. Meu aniversário é só em outubro, faz, ele me deu esse perfume adiantado, acho que uns 6 meses antes do meu aniversário. Gente, ele é um perfume assim, deixa eu aplicar aqui, porque eu não fiz a resenha dele, e eu também usei até pouco ele até hoje, mas eu sei, esse perfume é muito bom, sabe? É aquele típico perfume que você vai ficar cheirosa. É um cheiro assim, bem de mulher mesmo. É um floral. Ele abre floral, vai ficando com uma base amadeirada, mas na evolução vai sumindo essa base amadeirada e fica um cheiro assim, bem assim, gostoso. Que me remete o quê? Gente, esse perfume não me lembra nenhum perfume nacional. Sério mesmo. Aqui, ó. Eu sinto frutinhas azedinhas nele. Eu sinto ele um tanto quanto amadeirado, ele é adoce, ele não é doce, ele é adocicado, gente. Então ele é um perfume adocicado, não é nada doce, nada gourmand, nada, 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 nada. E ele é bem rente à pele, é aquele tipo de perfume nasce cheiroso, sabe? Eu acho que ele deveria ter mais fama assim. Ele é baratinho. Ele custou, o meu primo pegou ele pra mim numa promoção, na época, por R$ 80. Então vale pesquisar bastante na internet esse perfume aqui, porque tem site que tá vendendo por R$ 200. Deu oi? Não, gente, vocês encontram bem baratinho, assim, R$ 80, 100, até R$ 119 eu acho ok nesse perfume. Ele vem 100 ml, eau de toilette, mas é pra quem, assim, tem rinite, pra quem quer ficar cheirosa, como eu disse, mas como se fosse uma segunda pele, não é aquele perfume projetado. Que vai projetar até a lua, que vai deixar rastro, não. Vai sentir quem chegar perto de você. Eu aplico perfume na nuca, quando mexe no cabelo, se vocês colocarem perfume na nuca, vem aquele cheirinho bem gostoso dele. E assim, merece mais fama assim. Vou trazer até uma resenha dele solo, porque merece, gente. Sério, é uma delicinha. E nem todo dia a gente quer ficar com um perfume bombástico, né? Outro aqui, eu acho que esse perfume é bem incompreendido, porque eu vejo que tem muita gente que não gosta, mas eu, assim, sou fã desse perfume, gente. É o Ilia Tradicional da Natura. Olha, ele é um floral tão delicado, mas tão delicado, que eu não entendo por que que ele não tem mais fama, gente. Ele é muito, muito, muito delicado. Só que esse aqui, ao contrário do Coach, ele fixa na minha pele, deixa rastro e projeta. Só que não é aquela projeção que toma conta do ambiente, não. É tudo assim, bem dosado, sabe? Ele fica com uma aura perfumada na tua pele, é bem isso, uma aura perfumada. Eu acho ele elegante, sofisticado, um perfume bem princesa, bem delicado, mas ao mesmo tempo ele tem ali uma sofisticação, sabe? É um perfume que eu acho que deveria ter mais fama. É o Elia Tradicional da Natura. Eu acho o cheiro dele uma delícia. Sério, uma delícia esse cheiro aqui. Aí. Outro aqui é um Body Splash. Gente, eu não conhecia. Pra vocês terem uma ideia, eu não conhecia. Eu fui conhecer esse ano que a minha amiga me deu, a Andressa. Um beijo, Andressa. Ela me deu esse body splash. E eu tô falando aqui no canal bastante dele mesmo. E também trouxe nesse vídeo ele pra falar, né? Porque, gente, ele é pouco falado. E eu, por ele ser pouco falado, eu nunca, nunca senti curiosidade de conhecer ele. Até eu ganhar, né? Quando eu ganhei, eu pensei: meu pai amado, que delícia!
que é o rosa e o algodão. Que bastante inscritas minhas estão falando que compraram através de mim. Ou vou comprar, porque eu tô falando muito dele. Tô usando realmente bastante. Ele vem bem cheinho, ele vem bem cheio até. Abaixou bastante, viu? Só que esse aqui não precisa tomar banho, porque ele projeta, ele fixa esse bichinho aqui igual perfume, igual o EDT. Ai, que delícia, eu tô sentindo o cheiro do coach. Esse aqui é a... Lembrei. Quando ele se assenta na pele, esse perfume aqui, gente, eu, na minha, no meu olfato, ele tem cheiro de calça jeans nova, esse perfume aqui, quando ele se assenta na pele. Agora, no caso. É bem rapidinho assim, ele fica com um cheiro de calça jeans nova. É esse cheiro que tem o coach. Mas é um cheiro bem delicado, bem gostoso. Enfim, voltando no rosa e algodão. Esse body splash é maravilhoso. Tem cheiro de limpeza, cheiro de pós-banho, de sabão. É, flor de algodão bem preeminente. Aquele cheiro que tem uma lavanda aqui. Eu sinto a lavanda que tem aqui. Mas não é... o principal aqui não é a lavanda, sabe? Realmente é a flor do algodão. Um atalcado também, ele tem um atalcado. É, com poucas borrifadas você pode fazer, desde sair com ele até ir pra academia, mas com poucas borrifadas, viu, gente? Esses dias eu passei acho que umas 10 borrifadas, foi umas 10 pra dormir, meu esposo reclamou. Então, ele projeta demais. Isso é maravilhoso, né? Não estou reclamando, isso não é uma reclamação, Boticário. É um elogio, ele é maravilhoso. Então deveria ter muito mais fama esse body splash. Rosa e algodão é cheiroso. O mundo poderia cheirar rosa e algodão do Boticário, porque ele é um splash muito bom, um cheiro de limpeza, um cheiro clean. Custo-benefício ótimo, vem 200ml. E é da linha Cuide-se Bem, que é a linha mais em conta ainda. Nossa, gente, eu sou fã mesmo. Quando eu gosto, não adianta, dá pra ver na minha cara, eu amo, né? Um outro aqui, gente, que é um perfume, que é... se eu não me engano, tá em linha ainda, tá? Porque eu não vejo catálogo, gente. Eu não vejo catálogo há muito tempo que eu não pego um catálogo. É da Eudora na mão. Mas ele é um perfume, assim, simples. Simples mesmo. Baratinho. Você encontra na Shopee por R$32, até menos, se eu não me engano, no Mercado Livre. Ou mesmo comprando na Eudora, mas não me recordo o preço dele agora, que é esse aqui, o Instance. É Instance, simplesmente isso. Esse que eu ganhei. Gente, ele tem um cheiro tão bom e esse perfume é incrível. Ele é baratinho e ele é muito elogiado. As pessoas perguntam quando eu uso esse aqui, perguntam, elogiam. Ele é um perfume que fica na pele, não é um perfume bombástico, mas ao mesmo tempo não é um perfume, passou, sumiu, doriu. Não, ele fica e eu já ganhei muitos elogios usando ele. Ele tem um cheiro amendoado, é que eu tô com tanto cheiro aqui, mas deixa eu tentar sentir ele aqui pra ir falando pra vocês. Esperar sair a saída alcoólica, né? Ele tem uma saída bem alcoólica, mas passa. Ó, ele sobe um cheiro tão bom, como se fosse avelã, um cheiro assim, adocicado também, ele é adocicado, não é doce, é adocicado na medida certa. Nossa, na pele fica uma delícia, gente, fica uma delícia na pele esse perfuminho aqui. Ó, quem conhece, comenta aí se vocês são elogiadas também quando usam esse perfuminho aqui. Ele vem pouquinho, ele vem 50ml. Não é tão pouco. Nossa, mas o cheiro, sabe aquele cheiro agradável? Aquele cheiro que você, é viciante. Esse perfume viciante. Eu acho que tem amêndoa. Eu nunca li as notas dele, então por isso não vou saber falar muito bem sobre ele. Mas pretendo trazer algo assim mais completo sobre ele, porque ele merece. E é pouco falado, gente. Nossa, nossa, uma delícia. Olha, eu sinto caramelo nele. Agora apareceu um caramelo. Do nada. Eu não tava sentindo ele doce, agora eu tô sentindo ele doce. Mas assim, enfim, voltando. Às vezes que eu usei ele, pra sair ali rapidinho, passei, saí, sempre fui elogiada com esse perfume. E ele é baratex, então a gente ama, né?
cheirosa, pagando pouco. E pouco falado aqui também no YouTube. Pelo menos eu quase não vejo ele aqui no YouTube. Um outro aqui, gente, que já foi muito famoso no YouTube, mas parece que passou, assim, a fama dele rapidinho. E eu continuo amando ele e usando, é um body splash de R$25. Não sei se aumentou o preço. Mas esse aqui da Biu, da Riachuelo, que é muito, muito, muito igual um importado, aquele perfume de batom, a Yes I Am, da Cacharel. E eu paguei R$25, tá aqui o preço ainda, R$25,90 nesse body splash de 250ml. Gente, ele é maravilhoso, ele tem cheiro de Frigels geladinho. Sabe aquele doce geladinho do Frigels? É esse cheiro. E o borrifador é maravilhoso, né? Olha o tanto que sai, vê? Nossa, agora saiu até demais. Cheiro de Frigels. Aquele Frigels, aquele cheiro bem gelado. Eu acho ele até sensual, sabia? Porque eu acho ele muito parecido com a Yes I Am, realmente. Só a fixação, né, que não vai ser parecida. Mas merecia mais fama, assim, porque ele, o custo-benefício é perfeito. No verãozão, gente, eu tomo banho dele. Esse aqui eu tomo banho mesmo. Passo, assim, desde o pé até a cabeça. E fico, assim, sentindo aquele cheiro e gela, dá aquela sensação geladinha, igual o Bendito Cacto, gosto muito. E o último, aqui que eu vou falar pra vocês também, eu paguei R$14, gente, que é o Phytoderm Pure Secrets. É um body splash, esse aqui, ele tem cheiro de melão, deixa eu até lembrar, porque eu passo trocentos perfume aqui, daí eu vou esquecendo. É um cheiro de melão e frutas azedinhas, frutas ácidas, que eu sempre falo. É aquelas frutas que você lembra, por exemplo, abacaxi, ou um melão docinho, mas que dá uma água na boca, uma certa acidez. Eu me lembro muito desse body splash aqui, sabe? E ele fica na pele o dia todo, sério. Eu comprei ele pensando, o cheiro é bom, vou passar, vou replicar o dia inteiro, porque eu não me importo de replicar. Não precisa reaplicar. Ele fica na minha pele, gente. Fica mesmo. Eu combino ele com algum hidratante, sempre, lógico, né? Porque eu não fico sem usar hidratante de jeito nenhum. Então, assim, não tenho hidratante próprio dele. Eu vou adquirir, que é bem baratinho. Eu vou adquirir quando for no mercado. Esse aqui encontro em mercado, gente. Eu paguei R$14, mas depende muito do lugar. Eu já vi vendendo por R$25, já vi vendendo por R$14 agora, que eu encontrei e comprei. Mas assim, vale a pena, até por R$25 vale a pena esse body splash aqui, porque ele fica na pele. E merece muito mais fama do que tem. Ele é um cheiro, assim, agradável por demais. Amo. E, gente, esses foram os perfumes cheirinhos, né? Que eu acho, assim, que merecem mais fama e merecem uma chance de ser conhecido, ser mais conhecidos, né? Aqui no YouTube, por vocês aí de casa que me assistem. E é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like, deixa um comentário que ajuda também no engajamento do vídeo. Um beijo, até o próximo vídeo e tchau!